Are you fucking high? Why? Thank you.
Quem será a mulher dessa? Ei, garoto, o que você está fazendo aí? Oi. Pois não. Tudo bem? Tudo bem. Quem é você? Não, eu que pergunto, quem é você? Não sabe, ó. Jeff. Tudo bem, Jeff, mas o que você quer? Eu quero saber todo mundo primeiro. Meu nome é Mário. Mário? Mário. Ai, que nome estranho. O meu é mais bonito. Jeff. Não interessa o meu nome e se o teu nome é mais bonito. O que você quer? Eu tô procurando a minha mãe. Tua mãe? Quem que é sua mãe? Quem é sua tua mãe? Minha mãe é Nancy. Nancy? É. E onde ela tá? Ela... Não sei, eu tô procurando ela. Mas... Ela me deixou na rodoviária. Falei que ia voltar e nunca mais voltou. Aí eu tô atrás dela, procurando ela, pra ver se eu acho ela. Não, é que tua mãe não tá, tá? Pode ir embora, eu não quero... Não, deixa eu entrar, deixa eu entrar. Não, eu não tenho... Como é que ela aparece aqui na outra porta? Não, pode ir embora e eu não tenho tempo pra ficar com o dente de pestinha, não. Tchau. De novo? Ai, moleque. Que moleque mais pesteado. Ai, mãe, que é isso? Que cara é essa? Eu tô bravo com você. Tô bravo comigo? Por quê? Por quê? Mas eu não falei nada... Você não deixou entrar na tua casa. Não, mas lógico, eu não te conheço. Vai entrar na minha... Por que você quer entrar na minha casa? Você não me conhece? Não conheço. Como assim? Eu sempre estava aqui? Não, sempre está aqui. Eu nunca te vi por aqui. Ah, então é igualzinho. Não, mas... Vai embora, eu não quero saber. Eu não vou embora, você vai deixar eu entrar aí dentro. Eu não quero você... Eu vou ficar gritando então na porta da tua casa e ficar batendo em mim assim, ó. Não, por favor. Tá bom. Então, eu vou ligar pra polícia se você não deixar eu entrar. Eu posso entrar. Tá, tudo bem. Então pode entrar, Jeff, então. Tá. Jeff, você tá com fome, Jeff? Sim, eu tô com muita fome. Tá, então espera aí que eu vou buscar um surpresa pra você. Aqui tá o potinho aqui, eu vou pegar o surpresa, só um momento. Aqui, eu vou colocar um pouquinho pra você comer. Aí. Só um momento que eu vou buscar o leite. Tá bom. Mas só isso? Bem capaz que eu vou comer isso? Eu vou querer mais. Jeff, o que é isso, Jeff? Eu tô comendo. Não, mas tem que colocar o leite. Olha a bagunça que você fez. Espera aí que eu vou pegar o leite. Ué, pra você. Esse pote que é pequeno. Espera aí. Meu Deus do céu. Aí, Jeff. Põe o leite. Tem que colocar o leite, Jeff. Tá bom, eu vou colocar o leite. Agora eu posso comer? Não, tem que pegar a colher. Não, Jeff, é com colher que come. Nossa senhora, de onde sai esse moleque? Meu Deus do céu. Tô, Jeff. Vou comer então. Que é isso? Eu tô dançando a música do coelhinho. Você não conhece? Ah, meu Deus do céu. Então vamos lá na televisão. Vamos lá na sala assistir então. Demorou, mas cheguei. Vamos lá? Vamos começar? Vamos, produção? Tá? Quê? Ah, meu cap? Desculpe. Desculpe. É que eu tava atendendo uma corrente policial aí e eu tive que correr atrás dos delinquentes aí, sabe como que é, né? E acabei não esquecendo de tirar o meu capzinho. Bom, vamos lá, tá? Vamos começar então? Vamos iniciar o primeiro programa show do Milhão. Vamos lá. Boa noite, plateia! Boa noite, plateia! 3 hours later. Ué,
aconteceu? Tem ninguém aqui? Hã? O quê? O quê, produção? Ah, eu tô no estúdio errado? Desculpa aí, pessoal. Deixa eu ir no estúdio, então. Ai, graças a Deus. Ai, produção. Ai, tive que correr mais de 20 quilômetros pra chegar aqui. É que eu tava na auditoria errada. Tô na auditoria agora, certo, produção? Ai, meu coração. Ai, produção, meu coração. Não tô escutando meu coração. Meu coração tá parando de bater com produção. Hã? Quê? Ah, coração do lado de cá? Ah, desculpa então. Tá. Boa noite, auditório. Boa noite, convidados. Boa noite, participantes. Boa noite. Bem, senhores telespectadores, estamos iniciando mais um programa Show do Milhão. E vamos ver se hoje alguém vai sair milionário do programa. Vai conseguir responder as 16 perguntas e ganhar 1 milhão. Mas antes, quem fala primeiro é o Lombardi. Não é, Lombardi? Ok, Silvio. Daqui a pouco vocês vão ver uma nova atração pelo SBT. Bem, senhores telespectadores, vamos ver quem dos 11 participantes que se inscreveram e foram selecionados para participar do programa, para iniciar a primeira rodada de perguntas e tentar responder as perguntas e ganhar 1 milhão! Vamos pegar aqui as 11 fichinhas com a numeração dos participantes. Temos aqui em minha mão as 11 fichinhas. Cada numeração representa um participante. Vou colocar aqui agora na urna. Vamos colocar na urna aqui agora. A fichinha número 1 entrando, a número 2 entrando, a número 3, a número 4 entrando, a número 5 introduzindo, a número 6 quase lá, a número 7 chegando, a número 8, a número 9, a número 10 e a número 11. Bom, agora vamos mexer na urna aqui. Vamos mexer, remete. Bom, agora eu vou pegar a fichinha sorteada, vamos ver. Bom. A primeira fichinha, o primeiro participante é o número 11. Primeiro participante número 11. Vamos ver quem é o nome do primeiro participante logo após os comerciais. É com você, Lombardi. Seja você também um consultor ou uma consultora Jequiti Banha. Bem, senhores telespectadores, vamos conhecer agora quem é o participante de número 11. Vamos ver aqui, vamos pegar a fichinha. Bom, o primeiro participante é o Mário. Bom, Mário, cadê você, Mário? Ei, Mário, chega aqui. Mário, tudo bem com você? Tudo bem. Mário, você já está ciente de todas as regras do programa? Sim, estou. Você sabe que durante as perguntas você tem direito a 3 ajudas, que são meio a meio. Pedir ajuda aos convidados? Fazer uma ligação para um amigo? Sim, sei. Você já está pronto, então? Sim. Então pode se posicionar na cabine de respostas que daremos início à rodada de perguntas. Ai, rapazinho demorado. Vamos lá. Primeira pergunta, então. Quantos anos constituem 2 séculos? Alternativa 1, 60. Alternativa 2, 90. Alternativa 3, 200. E alternativa 4, 100. Valendo R$1.000, Mário. Qual é a sua resposta? Resposta 3, 200 anos. Vamos ver. Qual é a resposta certa? Certa resposta! Bem, Mário, você acaba de ganhar R$1.000. Você respondeu a primeira pergunta. Agora nós vamos para a próxima pergunta, que vale R$2.000. Vamos ver qual é a próxima pergunta. Bom, qual é o coletivo de peixes? Um rebanho? Um cardume? Um enxame? Ou uma manada? Qual é a resposta certa, Mário? Resposta número 2, cardume.
Vamos ver se você acertou a resposta. Qual é a resposta certa? Certa resposta! Ô Mário, vamos agora para a terceira pergunta, valendo 3 mil reais. Vamos ver qual é a próxima pergunta. Bom, qual era o nome dos navios que transportavam os escravos? A resposta número 1, negreiros. A resposta número 2, branqueiros. A resposta número 3, de carga. Ou a resposta número 4, cargueiros de escravos. Qual é a resposta? Você sabe, Mark? Sei. Qual é a resposta, então? 1. Negreiros. Negreiros? Tem certeza disso? Sim. Posso perguntar? Sim. Então vamos ver se a resposta está correta. Qual é a resposta correta? Certa resposta! Você acaba de ganhar mais 3 mil reais, Mark! Então, vamos agora para a pergunta número 4. A pergunta que vale 4 mil reais. Você está pronto, Mário? Sim. Então vamos lá. Vamos ver qual é a pergunta. Qual é o nome do fruto conhecido no Nordeste como jerimum? Alternativa A, melancia. Alternativa 2, jaca. Alternativa 3, abóbora. Ou alternativa 4, mamão. Vou repetir. Qual é o nome do fruto que é conhecido no Nordeste como jerimum? Abóbora, melancia, jaca ou mamão? Você sabe a resposta, Mário? Essa é difícil. Eu tô em dúvida entre a jaca e a abóbora. Bom, você sabe que você pode pedir ajuda, né? Eu posso pedir ajuda, então? Sim. Você tem 3 ajudas. Você pode pular, assim ó, pular que nem uma linha. Brincadeirinha. Você pode pedir as cartas. Ou você pode ligar para algum amigo seu. Qual dessas ajudas você gostaria? Então eu quero pular. Você quer pular? Assim ó, que nem uma linha. Então vamos lá. Vamos pular essa pergunta e vamos para a próxima pergunta. Bom, o Mário então pulou a pergunta anterior. Vamos continuar então, valendo 4 mil reais. Vamos para a próxima pergunta. Vamos ver, o computador está processando as perguntas, vamos ver. O que é um cipó? Cipó é uma comida? Um mineral? Uma planta? Ou um animal? Você sabe a resposta, Mário? Sei. Qual é a resposta? Com certeza é planta, porque eu tô lembrando de Tarzan. Cipó, Tarzan é planta. Você tá lembrando do Tarzan? Eu tô lembrando da Jane. É, tem uma vizinha lá que chama Jane. Hã? O quê? Ah, o Rock tá lembrando da macacaxita. Então briga aí. Então, a sua resposta é a número 3? Uma planta? Sim. Posso perguntar? Sim. Então, qual é a resposta correta? Certa resposta! Você acaba de faturar mais essa pergunta. Vamos para a próxima pergunta. Bem, Mário, você acertou as 4 perguntas e já faturou 4 mil reais. Vamos agora para a próxima pergunta. Pergunta de número 5, valendo 5 mil reais. O que o Chico Bento usa na cabeça? Uma touca? Um chapéu? Um boné? Ou uma tiara? Você sabe a resposta, Mário? O que o Chico Bento usa na cabeça? Quem é o Chico Bento? Ué, você não sabe quem é o Chico Bento, Mário? Não, nunca vi falar. Como que pode? Você quer pedir ajuda? Eu posso pedir ajuda agora? Sim, você pode pedir ajuda. Qual ajuda você quer? Você tem a ajuda dos convidados ou fazer uma ligação para um amigo seu? Bom, eu quero então... Eu quero os convidados. Você quer os convidados? Sim. Então vamos lá.
Vamos lá, pessoal. Cada um dos convidados tem um controle remoto aí do lado da poltrona. Cada um vai fazer sua votação. E através dessa votação, vamos ver qual é a alternativa mais indicada. Vamos ver. Bom, temos aqui o placar. 90% escolheram a opção número 2. Chapéu, qual você escolhe, Mário? Bom, então, se todo mundo escolheu 90%, eu também vou junto com os convidados. Número 2, Chapéu. Então, vamos ver se o Mário acertou a resposta. Vamos ver, vamos ver. Chega a resposta! Agora nós vamos para a próxima rodada de perguntas, mas vamos começar essa rodada depois dos nossos comerciais. É com você, Lamar! Por favor, um mania de morango e um mania de uva. Mania só para criança, proibido para adultos. Mas eu sou criança, tio. Quantos anos você tem? Tenho 12. Mentira. Ok, tenho 13. Novo Mania da Garoto. Proibido para adultos. De novo, Armando? Oi, mamãe. Ok? Ah, já tá no ar? Professor, me avisa aí, né? Bom, telespectadores, estamos aqui com o nosso amigo Mário. Ele já faturou R$5.000. Ele já respondeu as perguntas da primeira rodada e agora iniciaremos a segunda rodada de perguntas, que valem 10 mil, 20, 30, 40 e 50 mil reais. Você está pronto, Mário? Sim, estou. Então vamos para a próxima pergunta. Vamos ver, vamos ver qual é a pergunta. Qual é o inseto transmissor da doença de Chagas? Primeira alternativa, a mosca. Segunda alternativa, o barbeiro. Terceira alternativa, o cabeleireiro. Quarta alternativa, zangão. Qual é o inseto transmissor de Chagas? Você sabe, Mário? Sim, sei. Com certeza o barbeiro. Barbeiro? Mas o barbeiro não é o que faz a barba? O bigode? Hã? Sim, mas tem um barbeiro também inseto. Você está certo disso? Sim. Posso perguntar? Com certeza. Então vamos ver se o Mário acertou a resposta. Qual é a resposta certa? Certa resposta! Parabéns, Mário! Você acaba de faturar 10 mil reais. Bom, Mário, você acertou a pergunta de 10 mil reais. Agora vamos para a pergunta que vale 20 mil reais. Você está pronto? Podemos continuar? Sim, podemos. Então vamos aguardar a próxima pergunta. Vamos ver? Vamos lá. Eu tenho 4 laranjas. E como uma? Com quantas eu fico? 2 laranjas? 3 laranjas? 4 laranjas? Ou nenhuma laranja? Você sabe a resposta, Mário? Eu sou péssimo em matemática. Estou em dúvida entre 2 laranjas e 3 laranjas. Você não quer pedir ajuda, Mário? Eu tenho mais uma ajuda? Sim, você ainda pode fazer uma ligação para um amigo ou seu. Então eu quero fazer uma ligação. Para quem você vai ligar, Mário? Eu vou ligar pro Luigi, pois ele é engenheiro e com certeza ele deve saber responder a essa pergunta. Ok, Mário. Então, produção, liga para o Luigi. Jeff, você viu meu celular por aí? Eu não. Eu perdi meu celular. Eu acho que eu esqueci ele na farmácia. Eu vou lá na farmácia, já que eu volto, viu? Tá bom. Ha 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 ha!
aceitá-la, continue na linha após a identificação. Alô, Luigi? Parece que temos uma galinha na ligação, produção. Luigi, é você? Não, aqui quem fala é o Jeff. Jeff? É, o Jeff. O Luigi saiu. Mário, o Luigi não está. E quem atendeu foi o Jeff. Podemos fazer a pergunta para o Jeff? Jeff? Ai, meu Deus. Então, já que o Luigi não está, o meu filho, ele pode responder. Ok, Mário. Então vamos fazer a pergunta para o seu filho, Jeff. Jeff, aqui é o Silvio Santos do Show do Milhão e o seu pai, Mario Bros, está aqui ao vivo e está com uma dúvida para responder uma pergunta que vale 20 mil reais e pediu ajuda para fazer uma ligação para um amigo. E já que o Luigi não está, então vou passar a pergunta para você responder. Preste atenção, Jeff. A pergunta é: eu tenho 4 laranjas e como uma. Com quantas eu fico? 2 laranjas? 4 laranjas? 3 laranjas? Ou nenhuma? Qual é a resposta, Jeff? Você tem 30 segundos a partir de agora. Mas essa é muito fácil. Faz outra mais difícil. Vai, vai. Veja, você tem 4 laranjas, né? E como uma. Quantas vai sobrar? Faz outra. Está muito fácil. Jeff, responde a pergunta, Jeff. O seu tempo vai acabar. Peraí. Tô pensando. Mas o senhor tem 4 laranjas e come uma. Quantas lhe restam? Ah, Mario. Infelizmente, o Jeff não conseguiu responder a pergunta dentro dos 30 segundos. Agora você tem que decidir, Mario. Qual é a resposta correta? Bom, então só me resta chutar a resposta. Eu vou escolher a resposta número 1. Então vamos ver, Mario, se você acertou a resposta. Errou! Ah, Mario! Infelizmente, Mario, você não acertou a resposta. Mas você vai sair daqui hoje com um prêmio de 20 mil reais. É um prêmio muito bom. Você ganhou 10 mil reais respondendo às perguntas anteriores e ganhou mais um bônus de 10 mil reais pela sua participação. Vem aqui, Mário, receber o seu cheque bumerangue. É pra ser descontado somente em 2020, viu? Vamos lá. Produção, dá um cheque aqui. Aqui, Mário. Mário, nós temos aqui o seu cheque. Ele é para dia 1/4/2020, viu? Você não pode soltar antes. Não posso soltar antes? Não, esse cheque é bumerangue, ele vai e volta. Você tem que levar ele, a hora que você sair, ele força e me devolve de novo. Não tá bom então. Então pode pegar seu cheque, Mari, e ir embora. Vai. Rapazinho, não teve muita sorte não. Pediu ajuda pro Jeff, e o Jeff, sabe como é, né? Moleque responder pergunta. Ai, meu coração. Ai, meu coração. Produção, agora é verdade. Meu coração tá parando de bater. Produção, produção. Ai, alguém bateu o Silvio. Produção. Ai, o coração da Silvio parou de bater. Ai, vou fazer uma massagem magnífica. Ai, produção. Silvio! Acorda, Silvio! Acorda, Silvio! Ai, o que aconteceu? Acho que vou fazer uma aspiração boca a boca nele. Ai, que bafo! Que é isso, Silvio? Você vai comer uma mortadela com Coca-Cola? Ai, vamos lá, Silvio. Ai. Are you fucking high? Jeff! Oi!
Eu vou ter que sair agora, tá? Então eu deixei uma tarefa pra você fazer aqui. Você faz a tarefa. E não sai enquanto não chegar, tá? Eu vou no mercado e já volto, tá bom? Eu já fiz essa tarefa. Ah, você já fez? Sim. Ah, então tá bom, então. Já que você fez, então, mas fica quietinho em casa. Não sai de casa, hein? Tá, tá bom? Eu vou lá no mercado e já volto. Tá bom. Mas que tarefa é essa? Eu fiz. Mas essa tarefa é muito fácil. Eu vou fazer ela. 1 mais 1 é igual a 3. 2 mais 2 é igual a 8. 1 mais 0 é igual a 10. Tá muito fácil. Tem que ser mais difícil. Meu pai não sabe fazer conta. 4 mais 4 é igual a 5. E 256 mais 144, essa é a mais fácil de todas. Eu sei, é 400. Então, pessoal, agora eu vou pra academia, porque eu preciso fazer exercício e não vou contar pro meu pai que é sair, porque eu sou mandra. Porta aqui, que é isso? Cadê minha chave? Deixa eu ver minha chave. Cadê minha chave? Que dor é esse? Nossa, eu acho que eu tô ali na calça. Eu vou abrir a porta. Nossa, mas essa é uma mulher que tá pulando no mar. Como que ela pulou no mar? Eu também sei fazer isso. Eu vou fazer depois pra vocês verem. Ah!
houve, né? Fazendo de conta que eu tava dormindo e já fiz a tarefa. Oi! Nossa, coitado do Jeff! Tá até dormindo. Cansou de tanto fazer a tarefa. Mas também, nossa, mas esses números são difíceis mesmo. Um mais um, dois mais dois. Coitadinho. Rapazinho obediente, ele nem saiu daqui. Ai, eu vou deixar ele dormindo aí. Depois eu volto aqui. Ainda bem que você está aqui. Eu não sou indo embora, ainda bem que acho que eu fiquei em casa, sentado. Ai, que bobão, que tonto esse meu pai. Que burro ele é, pelo amor de Deus. Eu vou se levar pouco também. Ele nem vai saber. Are you fucking high?
Eu sou muito bom aqui, fantástico. Eu sou muito bom. Eu sou profissional. Eu vou mandar aqui com a arminha. Não adianta você correndo atrás de mim, não. Sabe, eu vou te montar. Olha isso, mata martelo aqui no chão. Eu peguei o seu martelo, vou dar um martelão na cabeça. Martelo, martelinho, martelão. Jeff! Ai, sou muito bom. Jeff, então faz um pouco. Vamos brincar. Jeff, uma partida. Eu vou ganhar essa partida. Eu vou ganhar. Jeff, vamos brincar de cobra cega, Jeff. Eu não quero brincar de cobra cega. Não, não tá vindo jogando? Jeff, deixa eu jogar aqui. Ai, muito bom. Eu vou correr pra esse carinha lá. Eu vou matar ele, eu vou matar ele. Sai daqui. Headshot. Vou matar ele, vou matar ele. Tome, vem, vai ficar sem cabeça, porra. Olha, eu tenho uma arma agora. Que é isso, Tome? Eu tenho uma arma mexendo na minha perna, Tome. Ai, vem aqui, Tome. Sai daqui, Tome. Sai daqui, cachorro. Vem pra você. Você vai mexer no meu saco? Ele me deixou na minha perna aqui. E daí, se vira agora? Tome. Ai, Jeff, eu vou chamar o tio. Eu sou professor, vai lá, chama ele. Eu vou falar com o meu tio que você não quer brincar comigo. Pode ir, fica à vontade. E daí, ó, pra você. Tio! Ó pra você, ó. Tio! Ai, que macaquinho chato é esse, pessoal? Vou jogar meu jogo aqui, pai. Ai, meu Deus. Tio! Faltou 10 minutos pra me ganhar ainda. O que foi, Sam? O Jeff não quer brincar comigo. Cala a boca, não quero mesmo. Você é chato. Jeff, desliga esse videogame. Não dá boca nenhuma. Eu tô jogando meu jogo, não tá vendo? Jeff, você vai ver. Eu vou pegar o controle e vou desligar a televisão. Não vai ligar nada. Eu tô avisando. Ah, certeza, dá certo. Eu vou bater ali. Vou bater. Tá muito buraco. Eu tô jogando, eu preciso ganhar essa partida. Vale R$1.000. Eu não quero mais te ligar. Desliga esse jogo. Agora. Você desligou meu videogame? Desligou meu videogame? Eu falei pra você não desligar. Olha, eu tô bravo com você, ó. Olha, sai daqui. Eu não quero comer com você. Olha lá. Não, quieto. Presta atenção na televisão. Da viagem pro Rio de Janeiro. Olha, nós temos que passagem. Uma passagem. Nós ganhamos uma passagem do concurso do Red Bull. Eu quero ir nisso. Red Bull. Jeff, o Red Bull. Red Bull te dá asa. Você vai poder. Vai ter um monte de Red Bull pra tomar. Que? É, Red Bull me dá asas? É. Só vou poder voar. Tio, leva eu. Sai daquele lugar que você vai junto, você é muito chato. Tio, leva eu, tio. Leva eu, tio. Tudo bem, macaquinho, vou levar você. É, Jeff, você pode ir junto. Eu posso que dá asa? É, Red Bull. Eu dá asa. Tá, então vou fazer o seguinte. O último que chegar é a mulher do bode. O que você tá fazendo? Que pressão agora aqui do nada? Quem soltou? Você tá mexendo em mim? Sai daqui! Sai! Ai, que cachorro puto é esse? Ai! O Jeff é mulher do bonde! O que você tá falando? Sai daqui, Margarida! Sai daqui! Eu cheguei primeiro! Aí, vai! Sai! Nossa, Jeff! Ué, que legal, meu! Ué! Eu tô sentando na janela! Jeff! Olha o quê? Coloca o cinto! O avião vai decolar, Jeff! Cinto? Cadê o cinto? Eu não tô vendo! Ai, o cinto! Decolar não tá decolando nada! Segura de lá fora e empurrar esse avião! Ai, meu Deus! Não sai, olha! Não sai! Ai, o avião tá decolando, Jeff! Verdade!
asas. Ai, eu vou ter que chamar o comandante. Comandante. Ai. Comandante. Comandante. Ai. Ai. Oi. Oi. O que foi? Ai. O que foi? Ai. O meu primo Jeff. Ele saiu. Saiu onde, moleque? Ai. Ele saiu aqui. Ele falou que ia tomar um Red Bull. Aonde? Eu não tô enxergando. Ai, você tá vendo ele ali? Eu não. Ai, ué, como que você enxerga com esse boné na cabeça? Ai, ai. Ó, eu... Ô, moleque, eu tenho que voltar pra minha cabine. Ai, mas o Jeff tá lá fora. Não tô vendo ninguém lá fora. Aonde? Ali, ali, você não tá enxergando ali. Ai. Ah. Você não sabe o que fala, moleque. Eu vou pegar e eu vou lá pra cabine. Ai, meu Deus do céu. Eu vou ter que falar pro tio. Tio! Tio! Ai! Tio! Tio! Vem aqui, tio! Vem aqui! Que foi? Que foi, Macaqui? Que foi? Que foi? O Jeff! Cadê o Jeff? Onde tá o Jeff? O Jeff tá lá fora. Lá fora onde? Não tem ninguém lá fora. Ai, o Jeff, tio, ele tomou Red Bull. Ele tomou Red Bull e foi lá fora. Ele tá voando. Como que pode uma pessoa ter uma Red Bull e voar? É, porque Red Bull te dá asa, você não viu? Como? Cadê? Cadê ele? Ali, ali. Jeff, o que você tá fazendo aí, Jeff? Ali, tio, falei pra você. Venha pra cá, Jeff. Você não pode ficar aí, Jeff. Tio, tio, ai, ai, tem que falar pro comandante. Ele tem que voltar o avião. Ai, ai. Jeff, venha pra cá, Jeff! Ele não tá escutando, ele não tá escutando! Ai, tio, faz alguma coisa, tio, faz alguma coisa! Ai, espera aí, eu vou falar pro Luigi! Ai, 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 ai! Jeff, Jeff, ai! Por que você foi fazer isso, Jeff? Venha pra cá, Jeff! Ai, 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 ai! Ah, já sei! Eu vou pegar, eu vou tomar um Red Bull e vou lá chamar ele! Ai, ai, ai! Esse dedinho aqui, colorido. Eu já tava pintando antes, tá muito bonito. Eu vou pintar qualquer lá, pessoal. Eu vou mostrar pro meu pai. Olha como eu sei pintar. Jeff! Oi, Jeff! O que você tá fazendo, Jeff? Eu tô pintando, você não tá vendo, não? Nossa, Jeff! Desse jeito! Não é assim que se pinta, Jeff! Por que desse jeito? Fica quieto aí, você não sabe de nada. Olha, olha ali, Jeff, é diferente, Jeff! Sim, eu tô fazendo que nem aquele. Não, Jeff! Aí vou buscar uma folha ali que eu pintei pra você ver, Jeff. Tá? Eu não quero ver tua folha nada. Espera aí, já que eu volto. Ai, olha, Jeff. Olha aqui. Como que você faz uma pintura, não, Jeff? Não, pinta desse jeito. É, desse jeito você pinta. Meu pai que me contou. Assim é mais bonito. Quer ver? Não, o meu tá bonito, Jeff. O teu tá tudo arriscado, Jeff. Não tá arriscado. Você é cego. Ai, meu Deus do céu. Não, Jeff, você tá arriscando tudo, meu... Ai, eu vou contar assim pro tio. Pinta. Ai, deixa eu pegar um lápis e vou pintar. Vai, gente, não, Jeff, é assim, ó. Olha só, Jeff. Assim tá errado, seu burro. Não se pinta assim, se pinta assim, ó. Não, Jeff. Não, Jeff. Você tá riscando tudo. Tá ficando tudo feio, Jeff. Feio é tua cara. Ai, eu vou falar pro tio. Qual foi pro tio? Tô nem aí pra você. Você vai falar pro tio. Tio, tio. Tio. Esse menino é muito tonto. Eu vou saber se eu dou nome dele. Ele tá fazendo aqui, Toby. Você tá me vendo, Toby? Sai daqui, Toby. Sai, sai, sai. Você estragou todo o meu desenho, Jeff, molhou tudo.
tudo. Não fui eu que estraguei. Mas... foi você. Você trouxe o teu desenho assim. Eu falei que eu que estraguei teu desenho. Eu vou falar pro tio. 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 Agora eu vou pintar aqui meu desenho bonito. Não, vou pintar o dele. Eu vou falar que ele pintou e não colocar com mim. Tio, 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 vem, tio. Tio. Que foi? Que foi? Tio! Oi? Que foi de macaquinho? O Jeff, tio, ele respondeu com meu desenho, pintou, ele estragou. Eu fiquei com o desenho? Eu fiquei nada, não tô fazendo o meu, que é direitinho, bonitinho. Não pode fazer isso com o... Mas eu não fiz nada. Com o desenho dos outros, Jeff? Eu não fiz nada com o desenho dele. Ele que respondeu com o meu. Olha isso, ele arriscou. Olha lá, ele tá arriscando, tio. Mas aqui, Jeff, é o meu desenho. Não faça mais isso, Jeff. Você fica quieto aí. Olha só, Jeff. Fica quietinho aí, brinca certinho, porque depois eu vou levar você pra festa junina. Vai ter pipoca e quentão. Eu não quero. Eu quero, tio. Que festa junina? Festa junina é uma festa onde tem bastante doce, bastante pipoca e quentão pra tomar. Eu quero pipoca. Então fica quietinho aí, tá? Tá bom? Eu já volto já pra buscar vocês pra ir pra festa junina, tá? Tchau. Sai daqui, macaquinho. Você já coloca a culpa em mim, você faz as coisas erradas e coloca a culpa em mim. Eu tô. Eu vou fazer bandeirinha pra festa junina. Quê? Bandeirinha? É. O que é lá? Olha aqui, olha aqui. Eu quero onde pegou isso? Eu que cortei. Eu também quero recortar. Não, não. Eu quero recortar. Não, Jeff. Não, Jeff. Não, onde você pegou? Eu peguei a bandeirinha lá em casa. Não é pra você pegar. Ah. Quem disse que é pra me pegar? Agora sim. Eu vou embora daqui também. Tchau. Eu vou cortar essas bandeirinhas, eu vou fazer todas as bandeirinhas e vou falar pro meu tio que eu sou um menino muito prestativo, né? E o Jeff, ele tá lá. Oi, o que você tá fazendo aí? Oi, que é isso, Jeff? É minha roupa de festa junina, eu vou na festa junina e você vai cair. Olha, eu já vi também as bandeirinhas, já tá atrasado, tá. Nossa, tudo certo, colado. Que bandeirinha é essa, tudo torta, Jeff? Que bandeira torta o quê? Torta é sua, hein, se ela não saber cortar, mas tudo certinha. O meu pai falou que tá tudo certinho. Nossa, Jeff, essa bandeirinha tá tudo torta, Jeff. Não dá pra não, eu sei fazer bandeirinha, você não sabe, você vai tudo errado. Você só sabe fazer coisa errada, e agora eu vou com um parquinho e com um pouco você vai ficar sozinho. Ai, entendeu? Eu vou ver a festa de mim, olha só como eu tô bonito. Eu quero junto, Jeff. Não, Jeff, não. Ai, meu Deus do céu. Ai, eu quero junto, eu vou até ali, Jeff. Jeff. Você é muito alto, Jeff. Eu tô com medo, Jeff. Eu não vou escorregar, não. Você é muito alto, né, Maquinho? Você é um medroso. Você é muito medroso. Eu gostaria de comer você. Tchau. Não, Jeff. Não vai, não. É muito perigoso, Jeff. Eu estou indo. Ai. Então, eu vou também. Ai, Jeff. Ai. Eu quase me machuquei. Oi? Jeff. Eu não machucou nada. Vamos. Tá vivo? Vamos embora. Eu queria ir embora agora. Então vou embora, então. Aquele maldito quebrou minha coluna. Ai, então vou embora, Jeff. Ai, mamãe, ai, vou fazer um quentão gostoso aqui. Deixa eu pegar aqui um tomatinho. Tomatinho não, é limão. Mais um limãozinho. Tem que mexer. Primeiro, criança, esse quentão não é para criança, é só para adultos, viu? Vamos mexer. Ai, vou colocar mais um pouquinho de gengibre. Gengibre em pedacinho pequenininho. Não pode colocar inteiro, viu? Vamos lá, um pedacinho. Agora, eu acho que agora tá ficando bom. Deixa eu experimentar. Gostoso, tá muito delicioso. Tá faltando um pouquinho mais de vodka. Vamos colocar a vodka. Pegar a vodka aqui. Vamos aqui. Só um pouquinho. E olha, criançada, que vodka não pode ser tomada por criança, é só adultos, viu? Só um pouquinho, aí tá bom, vamos colocar a vodka aqui. Vamos mexer agora. Nossa,
vai ficar maravilhoso. Oi, tudo bem, Masterchef? Oi, Jeff, tudo bem? O que você tá fazendo aí? Eu tô fazendo um guindão. Eu posso ver? Não, aqui. Se eu não posso ver o quê? Eu vou ver sim. Não, Jeff, você não vai pro parquinho brincar, porque aqui cozinha não é lugar de criança, tá bom? Tá bom, eu vou pro parquinho então. Tchau, Masterchef. Tchau. Ah, rapazinho impertinente quer ficar aqui na cozinha. Olha só, criança, cozinha não é lugar de criança ficar, viu? Porque é muito perigoso. Vamos terminar aqui. Ah, esqueci da canela. Acho que eu vou no mercado comprar a canela, porque a minha receita ficar gostosa tem que ter canela. Eu já volto. Cadê o Masterchef daqui? Quentão, agora eu vou fazer esse quentão que não sabe fazer nada, só prepara nada. O quentão dele é muito ruim, o meu é melhor. Ah, deixa eu ver isso. Ah, vou colocar esse negocinho aqui. Ah, eu vou colocar mais esse daqui. Não vou cortar nada, vai ficar assim mesmo. Ah, assim que se faz quentão, pessoal. Você tem que colocar o pedaço inteiro lá dentro, não um pedacinho que aí não fica com sabor. Vou colocar esse limão, sem cortar mesmo. Esse negócio. Ah, não quero colocar isso não. Ele não sabe cortar. Aqui, não esquece. É uma água. Ele só faz quentão de água. Eu vou colocar essa água aqui. Ai, meu Deus, que pesado que esse negócio. Eu vou colocar tudo. Pra fazer um monte de quentão pra me comer. Com lá, na verdade, errei. Ai, meu Deus, é muito pesado esse negócio. Eu não tô aguentando mais. Ai, esse negócio não vai. Ai, meu Deus. Tem que ser logo antes que o Masterchef chegue aqui. Eu que fiz um negócio desse aqui. Eu vou colocar essa rapa aqui. Vai virar o fogo. Ai, meu Deus, tá pegando fogo aqui. Não, ele pegou fogo errado. Ai, não consigo apagar, não consigo pegar. Ai, eu vou sair daqui, tá pegando fogo nessa cozinha. Eu vou fazer minha. Mamma mia. Que aconteceu aqui? O meu quentão. Meu Deus do céu, pegando fogo. Jeff! Oi! O que você fez, Jeff? Eu? Eu não fiz nada! Eu tava no pertinho, Masterchef! Você mandou no pertinho, tava brincando com o macaquinho! Quem que jogou essas coisas aqui? Tudo! Eu não sei onde tava aqui! Tá vendo você, seu louco? Ai, tá pegando fogo! Ai, eu vou chamar o bombeiro! Ai, meu Deus do céu! Ai! Alô? É do bombeiro? Por favor! Tá pegando fogo na minha casa! Por favor, corre aqui! Eu preciso de um bombeiro aqui na rua das Tanhotas 102! Tá pegando fogo! Ai, graças a Deus, o bombeiro deve ter chego! É aqui que chamaram os bombeiros? Aí sim, o senhor pode correr aqui dentro! Tá pegando fogo na minha cozinha! Vem! Aqui é o fogo! Afaste! Ai! Que fogo difícil! Tá difícil de apagar! Ai, meu Deus do céu! Tá muito forte! Ai! Tá apagando! Ai, graças a Deus! Tá pegando fogo! Ai, graças a Deus! Muito obrigado, senhor! Mas da próxima vez, cuidado com o fogo! Muito obrigado! Sim, senhor, pode deixar que eu vou tomar cuidado! Muito obrigado, viu? Aí eu vou te levar embora, vem! Muito obrigado, senhor! De nada! Tá? Tome cuidado da próxima vez. Sim, senhor. Pode deixar. Agora sim, tá arrumadinho. Bom, acho que agora tá pronto. Bom, infelizmente, o quentão não teve jeito de fazer, porque acabou pegando fogo na cozinha, o mestre chefe Pepe, mas tá tudo bem. Mas vou chamar agora o Jeff e a turma toda. Jeff! Oi, cadê o macaquinho, Jeff? Eu não sei, mas tá no parquinho. Tio! Macaquinho! Oi, tio! Ai, que é isso, tio? Jeff! É doce, seu tonto, você não tá vendo? Tio, atenção, o Jeff, tio! Jeff, presta atenção, macaquinho! Oi, tio! Olha só, esse doce... Olha o quê? O doce que tá aqui... Tá, tô olhando então, e agora? É pra comer? Calma! Mas aqui calma o quê? Jeff, presta atenção que eu vou falar. Senão você não vai ganhar nenhum doce. Jeff, filho, você vai fazer doce no final das contas. Macaquinho e Jeff, presta atenção, vocês dois. Olha, o doce que tá aqui é pra ser repartido.
tá? Pra você e pro macaquinho. Ai, eu quero esse doce. Eu quero esse doce. É pra repartir todos os doces, então? É pra repartir. Um pra você, você escolhe um pra você e um pro macaquinho. Um pra você e um pro macaquinho. Tá bom, eu vou repartir esses doces, então. Então tá bom, então reparte certinho. Ó, um pra você, macaquinho. Ai, obrigado, Jeff. E esses aqui são tudo pra mim. Ih, olha o tio, ele pegou tudo pra mim, tio. Ó, mas eu tenho um aqui, ó. Esse que eu peguei. Um pra você. Ai, obrigado, Jeff. E esses aqui são tudo pra mim. Ai, tio. Jeff, não é assim que reparte as coisas, Jeff? Mas você disse que era pra repartir pra mim e pro macaquinho. Eu tô repartindo certo. Jeff, você repartiu certo. Você deu um pra mim, de uma bananinha. E também tem um. Você pegou tudo pra você. Ah. Jeff. Eu não peguei nada. Só, o macaquinho só tá com dois docinhos. E você tá com todos os docinhos aí. Quem que lutou dois docinhos? Não tá vendo aqui, seu cego? Ui. Oi. Para com isso. Eu tô sentado, não tá vendo? Tá. Não vou fazer nada demais. Reparte esse aí. Reparte esse aí. Esse aí, docinho. Ih, eu também quero. Acabou pra mim. Ai, ai, tio. Ele tá comendo tudo, tio. Ai. Jeff, não faça isso, Jeff. Ah, tu falou que é pra comer? Não, eu falei pra repartir certinho. Ah, eu escutei comer. Tio, tio, tio. Oi. Ai, comi esse pedido pra ele. Ah, eu tô com fome, por isso eu quero comer. Tio, ai. Ó, pra você, ó, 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 pegar, ó, pega. Eu não quero mais, tio. Ai, tu pode ficar assim, se dá aí, então. Ai, tio. Ai, eu vou embora, tio, porque ele não sabe dividir nada, tio. Ah, vai embora, fica à vontade. Jeff, você viu o que você fez? O que, que eu fiz? Você deixa o macaquinho triste, você não sabe repartir. Eu deixo o macaquinho triste? Ele é triste mesmo? Você não soube repartir as coisas? Você falou que era pra repartir? Você falou pra repartir, não quantidade que era pra dar pra cada um. Não quero saber. Você não sabe. Não vou favorizar essa menina pra você. E você vá pro seu quarto e não vai comer doce nenhum mais. É pro meu quarto? É pro seu quarto e não vai comer mais nenhum doce. Tá bom. Eu não quero pro meu quarto mesmo. Eu vou. Eu já tô indo. Tchau. Ah, mas que moleque. Derrubou tudo doce. Mas eu vou dar uma lição nesse moleque. Eu vou dar um monte de tarefa pra ele fazer. Vai.